Como dizer em inglês faça chuva ou faça sol? A expressão é come rain, quer dizer, venha chuva, come rain or shine. Venha chuva ou venha sol. Ou simplesmente rain or shine, com chuva ou com sol. Olha só esse exemplo. We'll have a picnic in the park, come rain or shine. Nós faremos um piquenique no parque, faça chuva ou faça sol. Repeat. We'll have a picnic in the park, come rain or shine. Example 2. Rain or shine, she practices running every day. Com chuva ou com sol, ela treina corrida todo dia. Repeat. Rain or shine, she practices running every day. Foi útil? Curte, compartilha e me segue para mais.